A gente vai jogar da forma como der, beleza? Ei, ei. Só vamos fazer um aquecimentozinho rápido. Coisa simples. 10 minutinhos hoje vai ser toque de bola e condução, beleza? E aí depois... Voltando. Bora, Gabi, vai lá pro canto lá, Gabi. Aqui é a condição simples de bola. Nesse canto ou no outro? Nesse canto aqui. Aqui a bola geral. Ô, Felipe, agora é individual. José! Pedala e toca quem tiver de dupla. Bora, Luca, bora, Luca, bora, bora. Agilidade. Bora, bora, bora. Tabela rápida aí, bora, bora. Acelera. Bora, todo mundo sentado. Bora, Cleiton, acelera. Bora, bora, bora. Cadê a bola? Cadê a bola? Bora, vai o próximo. Bora, quem é o próximo? Quem é o próximo? Bora! Não assim, né, Júlia? Bora, Júlia! Bora, Júlia! Acorda pro jogo, bora! Tenta chutar! Bora, próximo! Paga 10.